Federação Nacional dos Assistentes Sociais, FENAS. Chegou a FENAS, sem blá blá blá, tem zum zum zum, para lutar pelo trabalhador. A FENAS não é mais uma, chegou a FENAS, sem blá blá blá, tem zum zum zum, zum zum zum, para lutar pelo trabalhador. A FENAS não é mais lutar por 30 horas de trabalho, lutar pela questão social. Chega de precarização e quer concurso agora. A FENAS chegou para cobrar. E aí, a FENAS chegou aqui. E aí, chegou pra exigir. E aí, chega de blá blá blá. E aí, a FENAS chegou pra ficar. E aí, a FENAS chegou aqui. E aí, chegou pra exigir. E aí, chega de blá blá blá. E aí, a FENAS chegou pra ficar. Chegou a FENAS, sem blá blá blá, tem zum zum zum, para lutar pelo trabalhador. A FENAS não é mais chegou a FENAS, sem blá blá blá, tem zum zum zum, zum zum zum, para lutar pelo trabalhador. A FENAS não é mais lutar por 30 horas de trabalho, lutar pela questão social. Chega de precarização e quer concurso agora. A FENAS chegou para cobrar. E aí, a FENAS chegou aqui. E aí, chegou pra exigir. Aí, chega de blá blá blá. E aí, a FENAS chegou pra ficar. E aí, a FENAS chegou aqui. E aí, chegou pra exigir. E aí, chega de blá blá blá. E aí, a FENAS chegou pra ficar. Chegou a FENAS, sem blá blá blá, tem zum zum zum, para lutar pelo trabalhador. A FENAS não é mais chegou a FENAS, sem blá blá blá, tem zum zum zum, zum zum zum, para lutar pelo trabalhador. A FENAS não é mais lutar por 30 horas de trabalho, lutar pela questão social. Chega de precarização e quer concurso agora. A FENAS chegou para cobrar. E aí, a FENAS chegou aqui. E aí, chegou pra exigir. E aí, chega de blá blá blá. E aí, a FENAS chegou pra ficar. E aí, a FENAS chegou aqui. E aí, chegou pra exigir. E aí, chega de blá blá blá. E aí, a FENAS chegou pra ficar. Chegou a FENAS, sem blá blá blá, tem zum zum zum, para lutar pelo trabalhador. A FENAS não é mais chegou a FENAS, sem blá blá blá, tem zum zum zum, zum zum zum, para lutar pelo trabalhador. A FENAS não é mais lutar por 30 horas de trabalho, lutar pela questão social. Chega de precarização e quer concurso agora. A FENAS chegou para cobrar. E aí, a FENAS chegou aqui. E aí, chegou pra exigir. E aí, chega de blá blá blá. E aí, a FENAS chegou pra ficar. E aí, a FENAS chegou aqui. E aí, chegou pra exigir. E aí,
chega de blá blá blá. E aí, a pena chegou pra ficar. Chegou a pena.